Avenida 921. Sorocaba, Sorocaba, Americana. Votorantim pela terceira, na quarta, Sorocaba. Vai, vem ali a primeira colocação pra ele, traz a placa number one. É Robinson Bolomar, campeão na categoria. Matheus Guilherme, segundo colocado. Votorantim pela terceira, encostou. Gabriel Ribeiro, terceiro campeão brasileiro na categoria. Mas em primeiro, vem ele, tomada de curva. Finalizou, subiu. Na reta final, Matheus Guino, Robinson, Matheus, Gabriel, Robinson, Paloma, não perde mais. Expert.